Salve galerinha, aqui quem fala com vocês é o Guilherme de novo, voltando mais uma vez aí com vocês com um jogo de novo, o Rebaixados Elite Brasil. E dessa vez eu trago pra vocês um episódio bom, só que assim, vocês podem estar vendo logo de cara que eu tô com o meu Golf Sportline rebaixado com a roda preta. Em breve eu vou lançar umas rodas novas com uma cor nova. Eu vou deixa aí nos comentários que tipo de cor e que tipo de roda vocês acham que eu devo colocar nesse Golf Sportline. Começando, a gente vai começando aqui com a nossa playlist que eu mesmo fiz pra vocês, galera. O som dele como é que tá, galera? Espia só. Diferente de quando era cross, bem diferente de quando era cross. Mostra pão de dever e cordão, aqualante no pulso, peita o Boys. E o filho do boy não quer ser igual nós, que é maloqueiro, black feroz e invejoso se corrói. Quando brota com a nave barulhenta que os tímpanos dele destrói. Diferente de quando era cross, bem diferente de quando era cross. Mostra pão de dedê e cordão, aqualante no pulso, peita o boy. E o filho do boy não quer ser igual nós. Vocês viram aí, galera, o somzinho dele como é que tá? Pois então, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui, mas talvez amanhã, como que tá de noite, né, eu vou gravar pra vocês muito bem, pra vocês verem. Mas se vocês quiserem que eu traga aqui pro canal rolê noturno tocando som no Golf Sportline ou qualquer tipo de carro, galera, deixe nos comentários, deixe o seu like, compartilha com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Isso vai me ajudar bastante, galera. E o YouTube vai me ajudar muito, galera. Gostaria muito do apoio de vocês. Tô começando agora no YouTube, sabe? Então, dá uma forcinha aí pra mim, galera. Valeu e fui!